mais um vídeo pra vocês e, cara, novamente consegui outra parceria de CS, graças a Deus, coisa linda, vários sorteios lá na Twitch. Se você não me segue na Twitch, tá aí na descrição, siga lá que a gente tá fazendo live, pá, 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 enfim. Estou aqui hoje no skinhub.com e, cara, hoje eu estou querendo tirar uma alpzinha pra mim, cara. Eu tô querendo uma alp, uma coisa linda pra jogar, porque eu tô sem skin, cara. Eu tô com uma skin nova, estou sem skin. Vou colocar aqui meu fonezinho, focar aqui agora, porque eu não sei qual que eu vou comprar, mano. Vamos ver todas as caixas aqui. Mano, tem muita caixa mesmo, muita caixa. Vamos começar com a do Gaben. A do Gaben. Gaben pra dar sorte. Vamos abrir 3 do Gaben. Vamos que vamos, Gaben. É quanto essa caixa? 11 cents. 11 centavos. Vamos que vamos. Vamos lá. 11 centavos. Vamos ver se. Imagina se tirar uma Dragon Lore com 11 centavos. Ah, uma Galil, mano. Ah, deixa aí. Vamos vender elas. Nem paga tudo. Vamos de novo. Vai que a gente saca uma sorte. Mano! Vem, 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 vem. Ah, tava quase perto do vermelho ali. Vou botar 10. 10. 10 tentativas. 10 tentativas. Vamos lá. Bum! Rodou, rodou. Não dá nem pra ver na tela inteira. Não dá nem pra ver na tela inteira, mano. Rodou. Eita, foi tudo. Oh! Umazinha de 50 centavos. Uma só. Tô ganhando nada, mano. Nada. Nada mesmo. Vamos lá pra outra. Essa da Gaben é horrível. É horrível. Não veio nada de bom. Vem nada de bom. Covert Lore, 9 dólares e só pega faca? Quê? Não sei você, mas eu quero uma faquinha. Hyper Beast. Ah, lá, é menos, viu? Você paga mais do que essa arma aqui. Eles são espertos, nunca que vão botar um só de faca sem ter o valor da faca. É no mínimo. Mas vamos lá, eu quero um. Vem, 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 Dragon Lore, Dragon Lore. Muito pedo, mano. Ah, aí não vale. Bora lá de novo. Vem, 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 vem. Dragon Lore, Dragon Lore, Dragon Lore. Rezo pro pai, uma Dragon Lore. É. Nosso ritmo aqui de Dragon Lore não está indo bem. A gente está negativo com 1.400. Mano, não pode acontecer isso. Cadê as caixas cara? High Roller. Não. Não vou na High Roller ainda. Tem que ir na... pequena, mano. Eu tô na... Vamos nessa aqui. Nessa aqui. 3 de CC... Bora. Vai. Eu quero faca. Eu quero faca. Eu quero faca. Manda pra nós. Uma lore. Ah, mano. Quanto é que eu paguei? 67, ó. Ganhei um lucro. Não ganhei lucro. Não ganhei lucro. Meu Deus. A gente ainda perdeu dinheiro, galera. Como é que pode isso, cara? Então, galera, agora eu vou ter que procurar outra caixa aqui. Eu não sei qual, porque nenhuma estava dando certo. Tipo, eu tenho que achar uma e, no mano... More, no more. No more. More? Why? No more. Which one should I open? This one? I can't see. Which one? It's a $250 one. That one. The camera's on the face. Okay, this one. You give me luck. Ele vai me dar sorte. You gonna give me luck? No. Watch, watch, watch the luck, watch the luck. Meu Deus. Get out. Eu só perdi, mano. So 26. Okay, I paid 250 and I got 26 on one out of 250. The other one I got 200, the other I got 29. So you lost. Perdi. Perdi, mané. Você fez eu perder meu dinheiro. Ele fez eu perder todo meu dinheiro. Agora como é que eu vou fazer? Eu vou ter que abrir mais três. Vai ter que entrar mais três. Meu Deus do céu. Olha isso. Perdi de novo. Eu não dá mais. Não dá mais. Enfim, galera, eu vou parando por aqui antes que fique feio. Porque, mano, eu não ganhei nada ainda. Nada de bom. Eu ganhei umas facas muito maneiras, eu sei. Mas ali, aquele ali foi o que me ferrou. Mas enfim, galera, tá aí na descrição o link do site. É nóis, valeu. Se você quer me ver live ou ao vivo, é live ao vivo? Na live lá na Twitch, tá na descrição. Valeu, é nóis, tamo junto.